Não aguento mais café da manhã assim. Tanta gente está saindo de São Paulo. Meu Deus! Provavelmente também está procurando um café da manhã bom. Ah, aqui, aqui. Com certeza vocês já entenderam para onde a gente vai. Ai, caraca, eu escrevi na capa do vídeo. Sim. Atacar por Minas Gerais, mas não acho que o dono dos direitos autorais vai gostar dessa ideia. Muito lindo. Nossa senhora, primeiramente aqui tem sol e as pessoas usam camisetas e muito morno. Nossa, eu tô passada. Olha o sol. Não pode ser. Não pode ser assim. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que estuda português. Dá uma olhada nessa aleia maravilhosa, cheia das palmeiras ou caqueiras, não sei exatamente. E acredita que eu estou finalmente no capital da cidade dos botecos, dos bares. Capital do estado com gente boa, com sotaque tão fofo. Aê! Já está acontecendo alguma coisa. Bom dia, BH! Então, eu cheguei agora mesmo, perguntei às pessoas pra onde ir primeiramente e quase todo mundo me falou: vai pra Praça da Liberdade. Estou aqui. É muito lindo, muito aconchegante, muito legal pra passear. E com certeza já estou triste que não tem alguém com câmera pra tirar minhas fotinhas aqui. Porque, olha, eu já encontrei vários ensaios. Uhum. E lá mais uma está acontecendo. Ah, BH, eu estou completamente passada com a clima. Porque eu não tenho alguma roupa mais leve do que essa que eu cheguei de São Paulo. Mas aqui as pessoas realmente estão passeando com camisetas. Eu até vi algumas meninas com vestido. Nossa senhora, agosto. E olha quanto sol. E olha como que é morno, quase calor. Eu deveria pegar óculos de sol, creme de sol e pode ser até biquíni. Então, se você já se inscreveu no canal, deixa o likezinho. E quais são os planos que temos para hoje? Para achar café da manhã, um dos mais deliciosos do mundo. É claro que estou falando para pão, pão, pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão. Eu até ouvi falar que tem pão de queijo recheado. É sério? E vamos dar uma olhadinha na cidade. Nossa, é muito legal quando tem toda essa atmosfera, sol, o céu azul aberto. Essa Praça da Liberdade é um lugar bem bacana. Tem vários prédios muito lindos, antigos. Aqui, lá mais um, lá mais um, lá mais um. E os prédios novos também são muito legais, muito limpos, lindos. Praça em geral, bem limpa e segura e ótima. As crianças jogam as suas jogas das criançadas. E as pessoas correm, fazem sessões e atmosfera romântica, familiar. Isso é legal. Olha, alguns desses prédios até estão nos semáforos. É tipo símbolo. Símbolo lindo. Não sei o que está acontecendo, mas eu estou entrando no humor Olguinha Radical. Eu ouvi que aqui em BH tem mototáxi. Eu já provei mototáxi uma vez no Brasil, isso foi no Nordeste, com certeza. Na Praia dos Carneiros eu provei, sim, com certeza. E eu nunca podia repetir isso de novo, porque não tem mototáxi em São Paulo. Então vou repetir mototáxi e ver como vai ser. Olha a criatividade da arquitetura mineira. Alguns prédios, eu não sei nem se isso é frente ou atrás do prédio. Então o meu moto homem tá chegando. Oh, parece meu. Marcelo! Sou eu! Eu sou muito novinha nisso, eu acho que eu usei uma vez só. Eu falei, eu não tô na brincadeira. Opa! Cabeluda, cabelada. Beleza. Segurar em você mesmo? Então, ótimo. Okay. Vamos com Deus. Vamos.
nunca tava ficando nessa primeira fila dos motoristas. É. Mas sempre queria. Bacana, bacana. É. Bacana, treino muito bacana, gente. Recomendo. Oi, meu Deus, muito obrigada pela excursão, explicação e tudo. Tchau. Nossa senhora, gente. Vocês sabem o que foi mais difícil nessa viagem? Nessa corrida? Mais difícil foi me segurar para não gritar da felicidade, porque, que bacana, como se fosse uma atração no parque das atrações. Mas eu não queria parecer muito selvagem, tava me segurando. Menos gritos. Eu tava só sorrindo sem parar. Foi muito bacana, meu Deus. Então, minha gente, como uma turista verdadeira, eu não faço a menor ideia onde procurar um pão de queijo. Eu cheguei para Mercado Central, mais central de todos, porque eu gosto de mercados públicos, mercado municipal na cidade do Brasil. Geralmente eles são bem bacanas e interessantes. Vamos ver como que é em BH. Vocês trabalham aqui? Trabalho. Tem pão de queijo? Tem. Demais. Qual? É Minas Gerais em todo lugar. Não me diga. Tem algum lugar específico? Ele... Terceira direita ali, ó. Terceira direita. Isto. Isto. Terceira direita, aqui, ó. Primeiro, um, dois, segundo... três. Ah, pessoal, beleza. Eles estavam brincando. Não, eu não queria falar sobre os estereótipos, que é... Ou como, se eu estou no Minas Gerais, deve ter pau de queijo na todas as esquinas. Não. Só em alguns lugares, mas eu tinha esperança que vai ter aqui. Uou, é um mercado bem bacana. Terceira. Um, dois, três. Aqui tem tudo. Eu só entrei, eu já vi loja das havaianas, dos queijos e dos alguns hornos, aquelas coisas da cabeça do boi. Parece um mercado diferente e bem peculiar do que eu vi antes nas cidades do Brasil. Não entendi nada, pode ser isso em mineirês? Uai, é uai, uai. Aqui é realmente diferente. Aqui tem pessoas que compram algumas coisas para comer em casa, no dia a dia. E artesanatos para os turistas. E roupa, salão de beleza, tudo. Pelo amor de Deus, olha esse tamanho. Eu já aprendi que isso vocês usam para lavar o corpo. Antes eu vi o tamanho assim, agora tamanho mineiro. Um monte das frutas que eu já conheço e... uma coisa que eu nunca nem vi. Sempre não, cada estado brasileiro sempre acho algo que eu não vi antes. Isso se chama jatoba. Jatobá, não sei como ler certo. Não, eu não vou tentar morder isso. Acredito que não dá pra morder. Não, não vou. Esse mercado impressiona muito. Aqui. Mais coisas, eu não sei nem como chamar tudo isso. Tem várias coisas que eu não conheço o nome, que eu não vi antes. Oh, esse conheço, brimbão. Bem, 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 isso eu conheço, eu conheço. Isso aí é diferenciado. Isso eu nunca vi. Essa vaca real? Acho que sim. Tadinha. Nossa senhora. Caramba, da minha vida, olha esse trem. E eu acho que eles todos são... reais. Moça, desculpa, como que chama? Berrante. Isso. Berrante, não vi nunca. Tô pela primeira vez. E ele é real, né? E isso é? Chicote. Chicote. Se eu vou perguntar pra cada coisa, pra quê, vai ser muito... Ah, não, isso é provavelmente pra... pra gado. E isso dá pra ver que, olha, gente, a qualidade... É feito de mão, né? Feito de mão. É chifre de boi, de verdade. É, obrigada. Dá pra ver que não plástico de jeito nenhum, aqui é todo muito original. Obrigada. Oh, isso foi tão legal. Aqui tem várias coisas no mercado que eu nunca vi antes e não conheço pra quê. Por exemplo, essa grandão é pra decoração. Somente pra decoração, pode ser as pessoas fazem alguma coisa como isso, não sei. Aqui tem carros, canecas esquisitas, imãs, camisetas. Esse mercado é muito variado, gente. Budismo e botecos. Tudo junto e muito misturado. O que tem de melhor em Minas Gerais? Minas Gerais é o pão de queijo, café.
a cervejinha, os mineiros. Os brasileiros, em geral, são ótimos. Mas é, é verdade. São mais agradáveis. Geralmente as pessoas falam que é um sotaque mineiro mais gostoso pra ouvir. Isso. Aqui o pão de queijo, o queijo é maravilhoso. Tem frango quiabo também, já comeu? Eu já comi, sabe o que é frango quiabo? Sim, eu até comi já aquele Orapronobolis. É muito bom com frango, é muito, é muito bom. É muito bom de verdade. Não, a comida mineira, ela deixa em trans qualquer um. Vou procurar pão de queijo. Qual que é a página? Olga do Brasil. E você também pode se inscrever no canal. Ótimo. Agora mesmo. Vocês não vão acreditar, mas eu estou ainda no mesmo mercado. Eu já falei que aqui tem tudo. Mas eu não estava esperando que tudo, literalmente. Até departamento dos pássaros. Até tem frango? Nossa, eu não conheço todos esses nomes nem de todos esses pássaros. Aqui alguns pássaros gigantescos. Meu Deus do céu! Esse que é rolê aleatório. Nossa, eu já vi alguns mercados no Brasil, mas um assim? Nunca! Meu Deus, que fofura! Olha o fazão! Tem cara séria. A gritaria tá ficando séria. Ai, sim. Que mercado? Eu tava pensando, mercado, eu vou pra comprar queijo, não sei, fazer comer algo. Vocês vendem aqui até fazão? Fazão. Fazão, tem botão, tudo, né? Tem tudo. Coelho. Pode olhar o vídeo. Olha, lindão. Deixa um like para esse vídeo. Eu tô passada. Agora estamos no departamento árabe. Agora estamos no departamento de ouro. Aqui realmente tem tudo. No mesmo tempo, aqui tem bares com cervejas artesanais. Com um monte de gente aproveitando dessa tarde. Galera animada. Olha para o tamanho desses salgadinhos. Eu posso comer uns meses. Variedade, muita coisa. Eu acho que chegou a hora para escolher algum queijinho para provar. Doce de leite também. Agora tinha um diálogo com um vendedor maravilhoso. Ele me pergunta, de onde você é? Eu falo, de São Paulo. E ele me responde, não, fala sério. E eu até buguei. Eu pensei, mas eu não tô brincando, eu sou de São Paulo. Uai, o que eu deveria dizer? Provavelmente que eu sou da Rússia. Demorou para entender. Eu já cansei, na verdade. O mercado é gigantesco, os labirintos são infinitos. E eu já estou... Eu sou de São Paulo. Originalmente eu sou da Rússia, mas eu moro em São Paulo. Vamos escolher algum queijinho. Sim, queijinho? Quer escolher queijinho? Sim, ah, dá pra provar? Lógico. Lógico? Ah, não sei, é lógico, então tá. Temos degustação. Qual você recomenda que você vai mostrar para os gringos? Esse gostoso. Esse vendedor do ano, gente. Como que chama esse? Esse é canastra de São Roque. Ah, no canastra é o queijo mais famoso, eu acho, que é mineiro, não? Meu Deus do céu. Melhor queijo do mundo, gente. Cuidado. Isso é muito bom, salgadinho. Ele tá rindo com minhas expressões. Mas eu não falei nada demais, somente Nossa Senhora. Tá, parmesão mineiro. Sim, ele tem gosto mais forte, peculiar. Mas pra pasta vai ser maravilhoso. Nossa Senhora, quero comprar tudo. Eu já provei tantos queijos. Eu sou já queijo. Olha só, gelatina de cachaça. Você vai ficar doidona. Se comer vai ficar doidona. Beleza. Tô provando requeijão, gente, pela primeira vez. Aquele requeijão. Que massinho, que beleza, mano. Ela vai fazer um... Esse mercado me deixa doida. Compras de queijo aconteceram. Agora bora pro... Pão de queijo. Pão de queijo.
Muda do pão de queijo, mas na verdade, isso é o mercado maior que eu já vi no Brasil. Já terceiro visitei. Melhor do mundo. Terceiro melhor do mundo? Do mundo. Quem avaliou? Aí eu não sei. Aí eu não sei. Isso já não sei. Dizem, né? Dá pra acreditar. Aqui? Isso, aqui. Nossa senhora, vamos achar pão de queijo com certeza. Ah, ele tá aqui. Nossa, não tá entendendo nada. Não, lá é aquele, é pão de queijo. E esse parece que pão de queijo recheado. Mas pode ser não, bora perguntar. Aqui agora tem que tocar a música do céu. Moça, é pão de queijo normal, é recheado? Como que é? Esse aqui é de goiabada e esse aqui é de requeijão colombinho. Requeijão com o quê? Colombinho. Lombinho? Que nojo! Solta! Lombinho. Lombinho. Desculpa, não conheço. Nossa, tem que provar ambos, né? Parece lindão. Não me pergunta porque eu não estou mais no mercado. Provavelmente algum último capítulo do novela está no TV, não sei o que. Mas todo mundo fechou tudo e as pessoas saíram. Mas não tem problema achar pão de queijo em Minas Gerais. Eu achei um clássico, um lindão, um com requeijão e lombo. Algum carne. Tá certo. E com goiabada. Bora provar. Bora aproveitar a vida. Ué, como é possível? Nossa senhora, ele é super diferente. Não sei porquê. A Minas Gerais é mundo de tapioca? Ou pode ser porque vocês têm aqui tanto queijo? Porque, olha isso. Eu podia fazer isso de novo e de novo. Isso é outra conversa. Meu Deus. Geralmente a massa dentro do pão de queijo, ela é meio líquida, não sei como dizer aqui. Mas em Minas Gerais, não. Massa é, não parece cru, parece pronta de verdade. E ela é... sabor de queijo, ele é muito mais marcante. Muito mais sério. Não importa. Jantar, almoço, café da manhã, eu podia comer isso o dia inteiro. Nova brincadeira. Isso é outro nível, outro. Tá bom, bora provar pão de queijo recheado. Isso é chocante pra mim, porque eu não sabia que existe. Não entendi direito. Ele é mais seco. Não entendi cadê o requeijão. Pode ser quando ele era fresco, na hora feito, ele era mais macio e mais, não sei, mais atraente. Ele é gostoso, só um pouco seco, comparando com um pão de queijo original. Isso é isso, mas é gostoso e mesmo esse cheiro de queijo. Que horas são? Hora de sobremesa. Pão de queijo com goiabada. Eu não podia imaginar isso, mas agora mesmo. Vamos saber. Como que é? Será que é estranho? Eu tava pensando que pode ser estranho por causa do um pão de queijo salgado. A goiabada é doce, mas não. Ele é que não tão salgado. Pelo contrário, tem aquele equilíbrio entre queijo e goiabada. É assim? Não sei se vocês conseguem ver. É bom, é uma doçura que eu gosto. Não é muito doce e não é fraco. Exatamente no ponto certo. Eu não estava imaginando nem que existe pão de queijo doce. Esse é... E ele é bem bom. Para sobremesa, para finalizar, nota 10. Isso eu vou finalizar com certeza. Belo Horizonte é muito charmoso e com certeza merece muito mais atenção e muito mais tempo do que eu tinha aqui. Então, acho que eu preciso voltar, né? O que você acha? Fala nos comentários, deixa o like e até o próximo vídeo. Beijo no coração. Tchau, tchau.